todo esse processo, sim, né? Mas ainda estou estudando essa peça. Então tem toda, ligado? Tem sim, toda sim. A dinâmica, está bem assim no começo. Ele é um estudo para mudança de posição. Sim. Então ele privilegia muito as mudanças aqui, né? A consolidação da sua forma para cada mudança. Então, o mais importante é o que você faz para mudar, não propriamente só acertar as posições. Porque sempre é uma coisa por antecipação. Já sai para onde vai. Fica bom.
fazer uma coisa similar. Então, o mais importante é como você vai segurar o arco. O arco é feito para que ele encaixe na mão. Então, não é que você vai pegar o arco de qualquer jeito. Então, é sempre que ele está relaxando. E a questão postural do violoncelo, sempre eu falo que ele aí tem mais a ver com o piano do que propriamente com uma variação do violino. Porque no violino, você tem o instrumento aqui, a sua mão torce aqui na mão esquerda, e o arco ele faz se mover nesse sentido. E para a gente, vai se transformar nisso daqui. Se você pensar em com as duas mãos em cima do teclado, é mais parecido essa postura do braço com o piano do que propriamente com o violino. Então, para o arco, como se estivesse passando um teclado. Teclado que tem vários ângulos. Para a mão esquerda, então saímos daqui e vamos para cá. Aí, movimento. A mão trabalha nesta linha. Aí a outra parte do que a gente fala sobre a postura, não somente da mão direita, que é o arco, para a mão esquerda. Então temos a distribuição e nós temos que fazer com que os dedos caiam exatamente na linha da corda. Não que a gente tenha que adaptar um dedo, né, para conseguir tocar. Então não podemos fazer muitos gestos para tocar, senão imagina que se eu tocar um trecho rapidíssimo, impresso. Está parecendo que está torcendo um parafuso do que tocando violão. Já começam os primeiros conceitos de um estudo melódico, menos só técnico, né? E depois são 113 estudos, 4 volumes. Aí depois vem os outros estudos, como o Kummer, tem o Pover, tem o Dubol. Então, cada vez mais elaborados, mais como um conceito mais musical do que propriamente estudo. Tem alguma pergunta sobre ele? Não, é isso mesmo, porque eu acho que, para mim, por exemplo, eu já fiz uns dois, os outros, né? Mas eu acho que esse está pegando mais por causa dessa questão do arco mesmo. Mas então, para mim, eu tenho que fazer. Você já tem uma boa noção do som que você quer? Sim. Então, tá legal. É bom sempre você ter, fazer um mapeamento da sua mão para as posições. Se sabe que vai até a quarta posição, sempre sabe que é aqui, essa postura, o polegar embaixo e o dedo em cima, é a quarta. Né? Primeira, quarta. Primeira, terceira. Só de uma coisa. Sempre lembrando que a mão, ó, não muda em nada, só a partir daqui. O que atrapalha, às vezes, o desenvolvimento é a postura. Até aqui é a normal, você não muda nada. As intermediárias começam a modificar um pouco. Aí voltamos para o cavotasco, vamos para frente. Trabalhando em paralelo e usando o polegar como
Sim. Se fosse a pescando. E além do que? É tocar. Vou pegar um pouquinho mais. Tá. Thank you.
pastora que coloca uma coisa de tensão no seu ombro e daqui na mão? Não. Nunca? Não, ela já falou sobre nessa música, não. Tá, mas é no geral. Sim. Já falou mais de uma vez? Vai ficar de olho com isso, né? Sim. Você percebeu que você começou mais tenso e no meio do fim já começou a relaxar? Não, não estou falando sobre conseguir tocar, mas a postura fica mais relaxada. Então, uma coisa que a gente tem que tomar cuidado, postura, relaxamento, sempre falando sobre o ombro, relaxamento. Mas pensa que o ombro, ele está muito ligado aqui na mão, nos dedos. Se você ficar tenso no ombro, é sinal também que os seus dedos ficam tensos. Dificilmente você vai ver uma coisa independente. Tipo aqui os dedos relaxados e o ombro assim tenso. Dificilmente. Sempre é uma coisa que acontece em paralelo. Então se você está relaxado no ombro, automaticamente os seus dedos também. Por quê? A gente não tem que segurar o arco para que ele não caia. A gente se apoia cima do arco sobre a corda. Então a gente distribui esse peso. O que é mais complicado? Tocar no talão ou na ponta? E é onde você mais fica tenso. Você fazia isso aqui, ó. Olha que acontece aqui e aqui no seu dedinho. Aí no final já estava relaxado. Como se já tivesse achado o jeito certo. Então, esse é o trabalho mais complicado. Já consegui tocar bem, do jeito que você gostaria, desde o início. A gente estuda para conseguir simular essa situação desde o início. Então, muito sob controle. Então, trabalhe sempre pensando que quando você puxa o arco, qual é a parte do braço, da mão, pulso, cotovelo, braço, que vai primeiro? É o cotovelo? Não. Qual parte da mão? Dedo, mão, pulso, cotovelo. Qual é? O pulso que vai primeiro? Não sei. Mas é, não sei. Foi o pulso?
pensar o seu movimento. Suíte de barra. Dá pra tocar um pouquinho da suíte?
Seria o colê? É, acho que foi isso. Não, isso? Não é tão isso que eu falo, agressivo assim, mas é tipo... cada uma diferente da outra. Eu acho que quando eu fiz isso, já não mais conectado. Mas eu vou tocar como você fez agora. Você não quer esse som? Em paralelo, senão você tocaria todas as cordas ao mesmo tempo, certo? Então, por causa disso, nós temos que aprender a tocar em ângulos diferentes, né? Então, se eu fiz só pensar em ângulo, não estou ligando. Então, como é que eu vou fazer para ligar? Eu tenho que aprender como funciona, como é esse ângulo de curvatura aqui. Eu não preciso, ó, usar todo o arco para sair o som que eu desejo. O arco e pensando na curvatura do cavalete. Fazendo agora, só experimentando. É justo.
pensamento, o movimento que você pode usar. E entender é melhor do que só realizar. Porque o ato, a ação final, nem sempre ela vem com uma embasada com uma coisa assim compreendida. Pode ser um golpe de sorte. Então, se você entendeu, você pode fazê-lo repetidamente, cada vez melhor. E o mais importante, uma coisa bem entendida é aquela que você consegue explicar para outra pessoa, para você passar para outra. Então, realmente, aí você está dominando o assunto. Né? Agora, se você fala, eu entendi tudo, aí você explica para outra. Aí a pessoa fala, não sei como explicar, mas eu entendi. Então, você está guardando para você todo o segredo. Não. Sempre compartilhe. Aí é sinal que você realmente entendeu. Né? Não? Todos os métodos que usam arco é comigo. Tem o luthier que cuida do violão, da guitarra, né? Tem o luthier da percussão, tem o luthier do sopro, da flauta. Então, cada um, ele, sendo luthier, conserta o instrumento musical, constrói o instrumento musical, restaura, repara, né? E, bom, e qual a importância do luthier? O luthier não está toda hora do lado do músico para falar, olha, vamos fazer, chegou a hora de fazer manutenção. Eu sempre digo que a cada 6 meses, é importante você levar o seu instrumento para o luthier. Os instrumentos de corda friccionada são muito sensíveis, muito delicados. O clima varia, o som do instrumento varia. Né? As colagens do instrumento... Posso usar a sua violina, Felipe, né? Posso usar a sua violina? Dá licença, Felipe. Essas colagens do instrumento são feitas com cola que absorve água facilmente. Então, se o clima está muito úmido, vão ser afetadas, elas vão absorver, a gente chama de higroscópicas, né? Elas absorvem a água. E originalmente elas são aplicadas quente. Então, se você tem um clima muito, de repente o clima ficou muito úmido e depois fez muito calor, o que vai acontecer? A cola vai se desfazer de novo. Porque originalmente ela foi aplicada quente, né? Então, era aplicada em banho-maria. Então, você inchou primeiro a cola, ela absorveu a água e depois fez calor e atingiu o ambiente e descolou aqui. Essas regiões aqui do instrumento, essa e essa, no violoncelo, essa região, são muito sensíveis. Por quê? Calor da mão, suor da mão. Então são regiões que a gente sempre tem que ficar de olho. Aqui, no violino aqui, né? No violino, na viola, né? E no cello aqui. A gente descansa e sempre coloca a mão aqui, né? No violoncelo. Então, ficar sempre atento. Não guarda esse aqui, só a cada 6 meses é importante ir até um luthier, levar, ver se meu violino não está legal, ver o que aconteceu. Essa peça aqui é a principal peça do instrumento, o cavaleiro. E ela não é fixa, ela é móvel, é uma ponte móvel, né? E se você afina o instrumento só pela cravelha, o cavalete tem a tendência a ir para frente. Se você afina só pelo microfonador, tem tendência a ir para trás. Um exercício bom para vocês sempre olhar o violino aqui, está bem ajustado esse cavalete, né? Está retinho aqui. Você olha, está de um lado, olha de outro. O violoncelo também é um exercício muito importante para vocês. Sempre pega o instrumento, olha de um lado, olha de outro. Para ver se o cavalete não está tombando para alguns lados. Né?
Tem músico que consegue, ah, tá tombando, não posso deixar ele assim, não tem como entrar no time, vai e corrige, mas é arriscado, tanto que você puxa demais o cavalete, o estandarte bate, não é? O estandarte bate no campo. Então a cada 6 meses já é hora de levar para o glúteo, às vezes é caso de só corrigir aqui um pouquinho o cavalete, aumenta a vida útil. Né? Se você não fizer isso, o que vai acontecer com o cavalete? Ele pena, né? Você já viu um cavalete penado, por exemplo? Porque não fez a manutenção, né? E o cavalete vai penando. Não tem cavalete que salve, né? Se o músico não tiver esse cuidado de sempre levar para o glúteo, não tem um cavalete eterno. Né? Tendo esse cuidado, o cavalete pode durar anos e anos. Tá? É claro que estamos falando aqui também de um cavalete bem ajustado. Essa região do meio do cavalete tem que ser sempre forte, né? Se você deixar fino demais, favorece a empenar mais rápido, né? Outra coisa, graveia. É importante sempre exercitar as graveias. Eu sei que chega uma hora que o instrumento para de desafinar, né? Desafina um pouquinho, você vai e corrige aqui no microafinador. Mas se você nunca girar um pouquinho a graveia, deixa eu ver como é que ela tá. Será que ela tá voltando demais? Tá dura demais? Nossa, minha graveia travou, agora eu não consigo girar. O que eu vou fazer? Então é sempre importante você exercitar a graveia, tá? Não fica acomodado só no microafinador, porque até porque uma hora vai acabar o cursor do microafinador, você vai ter que voltar tudo e vai ter que puxar pela graveia. Se passou muito tempo, sua graveia tá travada, e aí? Né? Em casa, claro que a gente pode tentar dar algum jeito, mas geralmente quando ela trava é difícil da gente conseguir corrigir, né? Tem os remédios caseiros, né, professor? Já ouviu falar do sabão, já disse? Remédio caseiro, isso aí, numa emergência, travou minha cabelha, eu consegui destravar. Você passa um pouquinho, tira a cabelha, vai passar um... Posso dar um exemplo aqui? Licença? Vocês vão tirar com cuidado. Vamos pegar só onde encosta aqui nas paredes da caixa de cabelos, geralmente é onde está brilhando. Vocês pegam lá um pouquinho de sabão em pedra, barra, vamos passar um pouquinho que vai ajudar. Isso é só até você chegar na cabeleireira, tá? Porque remédio caseiro, às vezes tem, travou, já, várias pessoas já me ligaram, já mandaram mensagem, minha cabelha travou, não sei o que fazer. Ou então, minha cabelha não para no lugar. Minha cabeça está voltando, eu não consigo fazer ela travar. O que a gente vai fazer? Você vai passar um giz, se tiver em casa um giz de lousa, também vai passar aqui e vai resolver. Tá? Remédio caseiro. Tá? Agora, essa questão da cabeça voltar, a gente tem que sempre lembrar de girar e empurrar. Não adianta só a gente girar a cabeça. Se não empurrar para travar, porque a cabeça ela tem um formato cônico. Né? Um formato cônico. E não tem nada travando aqui, segurando. Se a gente só gira a cabelha, a tendência dela é sair. Né? Então a gente tem que sempre girar e empurrar. Né? Não sei se você já observou. Você afina assim? Você faz. Você já observou violinistas afinando assim? O que eles estão fazendo? Girando e empurrando ao mesmo tempo. Né? No cello é um pouco mais difícil, mas dá também para girar e empurrar. Mas é uma força grande. Né? Por via das dúvidas, deixa o arco. Olha o instrumento de frente, primeira e segunda corda, mão direita, terceira e quarta corda, mão esquerda. Para você fazer o quê? Girar e empurrar. É importante isso, né? Então, vamos colocar essa corda. Vamos ver o que mais, gente. Eu falei um pouco, acho que agora, se alguém tem alguma dúvida aí, a gente vai... Vamos falando junto aí. E eles não sabiam afinar, e os pais também, muito menos, né? E eu queria saber se você sabe se no mercado já existe algum adaptador, alguma coisa que ajuda, porque o violão, eu já vi que eles têm uma coisa que eles põem na cadeira e é como se aquilo aumentasse, né, esse raio aqui, e isso fica mais fácil de mexer. Sim. Se no violino já existe isso, para cello, violino,
Porque criança assim de 5 até 10 anos, eles não conseguem mexer com ele, né? É muito difícil. Eu ainda não vi. O jeito vai ser o microfinador. Porque não, às vezes você estava no final já. Tipo, sabe? Naquela pandemia aconteceu isso, né? Nossa, o que quebrava de corda? Como foi sofrido para essas crianças afinarem os instrumentos? Era muito. Não, realmente é difícil. Eu não conheço se tem eles algum dispositivo. Existem umas craveiras, mas são importadas da Bitner. Já viu essas craveiras, professor? As craveiras da Bitner? É a mesma fabricante dos microfinadores Bitner. Existe uma craveira que é como uma tarraxa de violão, mas essas craveiras são muito caras. Elas são difíceis para a gente, pelo dia que a gente está lá. Elas entram na pressão aqui e elas não saem. E aí você gira só a craveira, só a cabeça da craveira. Ela tem uma engrenagem e você gira... Que nem o violão. Que nem o violão. Então vai passar a ter... Eu já vi uma marca similar, chinesa. Tem, sério, essa eu nunca vi até então, aí ó, já é uma vantagem, deve ser mais barato. É, então muito mais barato do que a Bitner, porque as Bitner já estão a longa data no mercado, são extremamente caras. Se já temos uma outra marca concorrente, é um bom sinal. Essa resolve o problema. São as craveiras que não saem, e aí você só gira aqui. E ela é uma craveira com microfinador, eu acho que são 4 voltas para uma volta dessa normal. Então você elimina o microfinador e vai girando até chegar na vibração. Não vem com peso? Não. Eles pensaram até no peso, ela é feita de fibra. E essa engrenagem, se é de metal ou não, mas ela é extremamente leve, não aumenta o peso. Mas isso não dá para você colocar, tem que ser um violino bom para você colocar. Porque violino é assim, você não vai conseguir colocar isso em violino chinês. Projeto social, né? Exato. Agora, ou seja, continua. Infelizmente, para fazer em casa. Pior que é complicado, porque os pais às vezes vão lá e deixam afinar. E aí o pai não sabe a nota, tudo, e tem que forçar mais. Aí, era mais fácil ensinar os alunos, crianças, a entender o mecanismo e perceber o som do que os pais. Os pais que não aprendem muito na escola. Então eu achava muito mais perigoso. E lá estava eu com as crianças. Mas eu pensei, tipo, alguma coisa que você encaixa aqui, né? Que depois sai, mas com uma... que vem um pouquinho maior, né? Uma haste. E aí isso vai ajudar a criança a mexer. Uma alavanca. Uma alavanca, porque só isso aqui não dá para ela. Agora, se eu trago uma coisa que seja assim, ó, 3 centímetros aqui, isso já me ajuda. Mas tem do jeito que as cordas dele estão enroladas aqui, é o jeito certo. Tá vendo que elas terminam na parede? Ah, sim. A minha lá terminou na parede, o ré sol terminou na parede. Por quê? Esse é o jeito certo de enrolar a corda. Sempre no final da corda, terminar encostando na parede. A própria corda ajuda a trazer a cabeça para dentro. Às vezes a pessoa... chega lá, eu não estou conseguindo afinar meu instrumento. Aí eu olho, tá aqui, essa mola está encavalada ou está terminando do lado oposto, e aí a corda acaba jogando a craveira para fora. Então, o jeito certo de enrolar a corda também é importante. Sempre terminar do lado da parede aqui. O que eu ia falar? Bom, o ajuste geral que a gente faz no instrumento é a manutenção mais buscada, mais necessária, mais feita, que é as craveiras, eu já falei, a gente precisa ajustar, né, deixá-las confortáveis, não duras demais e não voltando, né? A furação delas também é importante. Com o tempo, por a gente ter que girar e empurrar ao mesmo tempo, as craveiras vão passando aqui. Tá vendo? A sua craveira lá já começando a querer passar, né? Porque ela também é normal isso acontecer, delas passarem. Por quê? A madeira da craveira é mais resistente do que a madeira da caixa de craveiras. E a gente vai empurrando, é normal que passe, né? Agora vamos imaginar um caso extremo, empurrou tanto, passou bastante aqui, a furação da craveira passou, foi caminhando também, correto? E ela atravessou a parede aqui. Se o furo atravessa a parede oposta, a craveira também para de funcionar. Então, às vezes é importante você sempre olhar onde que está aqui o furo centralizado, ver se centralizado, onde que ele está. Se passar, a gente vai correr. Fecha o furo ou não, faz um outro centralizado, a craveira volta a funcionar. Tá? Pestana. A pestana, primeiro ponto de contato aqui da corda, né? Nós temos a corda vibrante, que a gente chama.
que vai aqui no final da pestana até o cavalete. Isso aqui é importantíssimo, isso aqui existe uma distância correta, tá? Porque senão você começa a estranhar a digitação, né? O instrumento muda a digitação se o cavalete estiver fora, se a pestana não estiver fora. A pestana ela tem esse desenho, se você olhar ela de lado, que ela é mais alta aqui e mais baixa no lado final. Acompanhando aqui que as cordas vêm para trás e também para garantir que o ponto mais alto aqui da corda vai ser o final dela. Se por um acaso eu não faço uma pestana assim, faço o oposto, eu vou alterar o comprimento, é milímetro, mas faz diferença. Vou alterar o comprimento de corda vibrante e pode dar vibração também, porque tem uma pestana mais alta no começo da vibração, tá? E aí, esses sulcos que as cordas estão enterradas aqui, eles têm que ser perfeitamente macios, não pode ter canto vivo nenhum, porque senão desfia a corda. Às vezes você olha assim, se tiver algum instrumento, mas eu troquei a corda nova, coloquei aqui, está desfiando sempre no mesmo lugar. Pestana que tem algum canto vivo, alguma coisa que está ali desfiando a corda, né, quando ela está passando aqui. Então ela não pode ter canto vivo no início, no final, o sulco dela, e ela não pode ser também totalmente enterrada, que a gente chama de, né, a gente tem que passar o dedo e tem que sentir a corda saliente, tá? Isso é válido também para o cavalete, pelo mesmo motivo, tá? É, assim que você puder, Felipe, colocar um corinho nessa corda minha. Você já viu a primeira corda com corinho? Alguém que tem o cello com corinho aí? Dá uma olhada na corda lá do cello dela. Vou explicar o porquê. Isso aí é um corinho, é um corinho. A gente usa um corinho de pele de pandeiro, tá? Sua corda minha costuma quebrar? Costuma. Porque a corda minha ela é finíssima, tá? No caso do cello, a corda lá, que é a mais fina, e ela vai cortando aqui o cavalete. A força dela é muito grande, né? É uma faca aqui na madeira, né? Então ela vai enterrando, você vai afinar, ela está correndo por duas paredes, né? Um chão áspero, ela não vai quebrar, não dura muito. Então você precisa colocar um corinho só na corda minha, tá? Para ela ficar saliente. As outras têm uma bitola maior, né, um diâmetro maior, a gente consegue deixar elas salientes sem que elas enterrem, tá? Deixa eu ver o que mais. A função da alma. A alma do instrumento, né, que tem aqui dentro. A alma, ela transmite a vibração tanto para o fundo. Ela conecta e equaliza, vamos dizer assim, o som do instrumento, tá? A posição mais observa, a mais comum, um pouco atrás aqui do cavalete, mesmo na direção desse pezinho, um pouquinho para trás. Não pode ficar muito em cima e nem muito longe, porque é a configuração que mais dá certo. Ajustes finos, com essa variação de clima que eu falei, sempre vão ser bem-vindos. Às vezes o som do instrumento mudou, só um ajuste de alma é necessário, tá? Mas eu fiz a manutenção faz um mês, o som do instrumento mudou. Às vezes é só a questão de ajustar a alma. Tá? A vantagem desses instrumentos serem muito sensíveis e delicados é essa. Uma coisinha muda, o som muda de repente. Né? Bom, acho que de manutenção basicamente é isso que eu tenho que dizer. E agora, o que mais eu posso dizer? Será que é diferente no mundo? Tem uma dúvida, cara, parece que é meio público, mas assim, eu uso panela para limpar o chão. Ótimo, pergunta. Mas aí, por exemplo, para nós que a gente tem que fazer isso, tem alguma coisa que a gente possa fazer ou é só a panela mesmo? Olha, a panela é mais segura, né? Agora, em casa a gente pode usar um pouquinho de detergente, entendeu? Porque o breu ele sai com detergente, né? E o mais importante na hora de limpar um instrumento, eu já estava me esquecendo, limpeza do instrumento é muito importante. O mais importante nisso é pequenas reuniões. Não pega nenhum produto, mesmo que seja uma flanela, não vai passando de tudo, né? Se a flanela não está perfeitamente limpa de alguma coisa, você riscou todo o fundo do instrumento, né? Se você vai aplicar algum produto, alguma coisa, vai em pequenas regiões e regiões escondidas, aqui, tá? Eu não aconselho vocês a desmontarem o instrumento em casa, né? Que se a alma cai, deposição do cavalete. Então, em casa, vamos limpar até onde a mão alcança. Vai ajudar você, vai ajudar o luthier. Depois, em algum momento, não é porque eu sou luthier, eu quero que vocês vão até mim. É porque realmente vai ajudar, né,
nós dois. Vai ser mais fácil para a gente limpar, porque eu consigo desmontar tudo. E vai ser mais fácil para vocês também. Né? Não vai ser sempre que vai estar precisando limpar. Então vai até onde a mão alcança. E se vai usar algum produto, lembre sempre de usar em pequenas regiões. Tem uns produtos para limpar instrumentos, Rio, Pirata, eles fazem, né? Só que eles tomam muito cuidado, porque verniz, cada verniz é diferente, né? Esse verniz aqui, ele é extremamente resistente. Nada vai atacar esse verniz aqui, a não ser um removedor de verniz, né? Mas a gente não vai limpar com um removedor de verniz, né? A gente limpa com o quê? Com polidores, com álcool, tá? Só que o álcool é perigosíssimo para você sair falando, ah, eu limpo meu instrumento com álcool. Esse aqui eu não posso falar, você pode limpar para você esse aqui. Mas você não pode falar para o seu colega. E você não sabe o verniz do instrumento do seu colega. Né? Cada verniz é diferente, eu sempre testo. Né? Porque o verniz pode sair com álcool ou qualquer outro produto abrasivo. Eu falei do detergente porque ele é bem neutro e ele funciona. Agora, isso é porque a gente tem em casa. Agora, podendo comprar esses instrumentos aqui, esses produtos para limpar instrumentos, funciona. Vão em pequeno, lembre-se sempre de em pequenas regiões, né? Vai com a panelinha, vai aqui, fez o teste, não saiu, não atacou. Vai lá, vai limpando aqui, né? O violino suja mais o C esquerdo e o cello o C direito, né? Que suja bastante aqui. Né? Essas regiões vão ser sempre mais críticas de limpar em casa, tá? Mas terminando de tocar e já limpando, ajuda. Né? Vocês não vão deixar acumular, chegar num ponto crítico, né? Então basicamente isso, você pode usar um pano seco que já vai limpar. Tem que tomar cuidado também, porque uma hora esse pano vai ficar sujo. Você sempre usa o mesmo, né? Chega uma hora que o pano suja o instrumento, ele já não limpa mais, tá? Eu no ateliê eu uso toalha de papel, papel higiênico, porque já limpa e já vamos fora. É que não é uma coisa muito bonita de ficar colocando no estojo, né? Você vai pegar aquele latão, vai com a flanelinha, mas sempre tenha o cuidado de ou lavar a flanelinha ou tocar, joga fora e pega outra. Tá? Ela está sempre limpa e está limpando o instrumento. Deixa eu ver o que mais posso falar. Eu acho que. Bom. As regiões de descolagem, né? Já falei para vocês ficarem sempre atentos, né? Se não tem nada descolando. Basicamente isso. É importante o músico saber um pouquinho de luthier, né? Porque vai no luthier, às vezes o luthier fala uma coisa, não passa confiança, né? O músico sabe, assim, olha, o instrumento está descolado. Se o luthier inventa, a gente sabe de cada história por aí. Se o luthier falar, nós vamos ter que abrir todo o seu instrumento. Eu falo, não, mas eu sei que é só colar aqui, né? Ah, minha cravelha travou aqui, eu não consigo afinar. Ah, nós vamos ter que trocar as quatro cravelhas. Não, mas eu sei que não precisa, eu sei que é só ajustar. Né? O que mais? Posso falar? Calor, por exemplo, às vezes tem uns que deixam o instrumento no porta-malas do carro e vai fazer compras. Leva o instrumento junto para fazer compras. Não quer andar com o violino nas costas do mercado e deixa lá. E quando volta, desafina tudo quando não desmonta, né? Eu já vi em casa que o aluno chegou com o violino todo desmontado. Mas assim, prejudica as cravelhas, né? Porque depois você vai afinar e parece que não prende, aí você pergunta, onde você deixou esse violino, né? Aí eles nem falam, né? Aí eles não falam que foi no calor, mas eu já peguei violino que tá quente. Você vê, nossa, onde estava esse violino? No forno. E aí a criança fala, não estava no porta-mala, né? Mas o instrumento não aguenta, né? Não aguenta. Quando é. Tem casos que, sei lá, são inevitáveis, não tem jeito. Às vezes, sei lá, você está no carro, o estojo pode estar dentro do seu carro, uma viagem, entendeu? O estojo pode estar aqui no seu colo, você dentro do carro, mas é uma viagem longa e o sol está pegando. Né? Tem casos que são inevitáveis. Né? Tem muito músico que toca céu aberto, né? E aí o sol está ali, é inevitável. O que fazer? Assim que possível, leva para a temperatura ambiente. Não tenta fazer nada, não tenta conferir nada, deixa o instrumento esfriar. Primeiro, de temperatura ambiente. O instrumento é como a gente. Se a gente está sentindo calor, o instrumento também está. Se a gente está sentindo frio, se a gente está sentindo que o clima está seco, o instrumento também está. Então, assim que possível, deixa primeiro o instrumento esfriar, ficar na temperatura ambiente, para depois a gente ir corrigindo.
O calor ele faz dilatar, que vai dilatar a caixa de travessa, e travessa vão pular. É normal. O clima seco também. Né? O clima seco também vai fazer a caixa de cravelhas dilatar e a cravelha comprime, e aí solta com tudo. Né? O clima úmido é o oposto, trava, porque incha a caixa de cravelhas, a furação vai diminuir e a cravelha vai dilatar. Aí trava, né? No clima úmido. Né? Então, aqui nós, aqui em São Paulo, a gente é até que bem privilegiado, assim, porque o nosso clima não influencia. Agora, o pessoal de Mato Grosso, lá de Cuiabá, o pessoal de Manaus, né, o pessoal da orquestra lá de Manaus, eles sofrem bastante, porque lá é quente e úmido, né? Então é basicamente isso. Então podendo, como eu falei, leva o instrumento junto para fazer compras, se assim, ao invés de deixar, podendo sempre deixar o instrumento na temperatura ambiente, ótimo. Ah, não teve jeito. Coloca, procura um lugar que esteja em temperatura ambiente o mais rápido possível e deixa o instrumento lá. Tá? Porque às vezes ele está quente e você vai tentar forçar alguma coisa, piora a situação. Né? A gente pergunta sobre o quarto. Muitas vezes aquele navio, mesmo sendo novo, ela começa a ficar muito escura aqui, por causa do contato dos dedos. Há alguma coisa que um ano não possa fazer, ou é só um motivo? Eu não recomendo tentar limpar, a menos que seja também com pano seco. Nesse caso, nem detergente, nem água, nem nada. É, só essa região. Geralmente, quando ela já começa a ficar assim, já passou o tempo ideal para trocar a crina. É um dos sintomas para trocar a crina. O arco, ele é um outro universo também. Existe um especialista só para o arco. Não sei se você sabe, existe o archetier, que cuida só dos arcos. Eu, por exemplo, sei um pouco, temos o Archetype que trabalha lá comigo, sei um pouco do que de trocar as figurinhas com ele. Né? Eu não me atrevo, sei um pouco, não me atrevo a fazer nada no arco porque precisaria ser um especialista. E eu sei que um dos sintomas para trocar a crina é quando começa a ficar assim. Mas essa começou, vamos dizer assim, né? A gente sabe que ainda aguenta um pouco. Qual é o outro sintoma? Parar de apertar. Né? Quando o arco para de apertar, é um outro sintoma para trocar a crina, né? E quando o breu não rende também, né? Quando a gente tem que estar tocando, sente que o arco está patinando, não está agarrando, né? Tá sempre tendo que passar breu. Mais ou menos um ano isso leva. A cada ano é interessante trocar a crina. Agora, quem está sempre tocando muito, esse tempo cai. Né? Cai para 6, 8 meses. Né? A gente não percebe a crina parar de agarrar, né? Porque a cada dia um pouco a gente não percebe. Só vai perceber quando troca a crina, pega uma crina nova. Né? Então fiquem sempre, ó, agora vou usar o celular para ver o exemplo. Fiquem sempre, ó, aqui já é, chegou nesse estágio, é hora de trocar a crina. Tá? E vai chegar uma hora que vai parar de apertar, não força, tá? Porque é uma região muito curta que pode rachar o arco, pode acabar trincando. Né? Quando a gente volta tudo, vocês podem voltar, empurra aqui o talão, né, até volta tudo. Aí vocês observam a folga que está aqui, já sabem que laceou tudo que tinha que lacear. Né? Agora, tem uns casos extremos que acontece de ficar preto, limpo, né, acontece de ficar sujo. A crina está longa, mas ela está nova. Uma exceção, assim, é caso de encurtar a crina. A gente encurta ela aqui, você ainda tem a crina de novo por mais tempo. É raro, mas acontece. Tá? O seu caso aqui já seria o caso de trocar a crina. E a limpeza do arco vale. Aqui na vareta é a mesma coisa do violino. Aqui também vai verniz, cada verniz é de um tipo. Então limpa com paninho seco. Aqui vocês podem também limpar com um pouquinho de pano seco. Mas demora para chegar nesse ponto assim. Tá? E agora, o que mais? Eu pensei em, de repente, trazer algumas coisas. Eu estava falando para o Heitor, de repente, semana que vem eu posso voltar a trazer algumas coisas para algum material. Vai ter semana que vem, não vai? Vai ter também. Se eu converso com ele, se tiver mais uma vaga, assim, trago ferramenta, madeira, um violino aberto, um instrumento aberto, assim. Se precisa de construção também. Vocês têm curiosidade de saber
o quê? Como é feito a manutenção, como é construído, o que você tem curiosidade de saber? Bom, por exemplo, a madeira, como que ele é feito, a madeira certa para fazer o madeira de clima frio. A gente precisa de madeira que tenha um inverno bem rigoroso, que tenha crescido num inverno bem rigoroso, e estações bem definidas. Por isso que o Brasil não é um bom país para ter madeira para fazer violino. Nós temos duas fábricas brasileiras, a Núrisson e a Rolim, de Taquarituba. Eles usam a araucária, é a árvore do pinhão, né? É, são as árvores que no Brasil nós temos que crescem no nosso frio máximo, né? Que é a região ali do sul. Mas esse frio máximo do Brasil não é bom. E o Brasil não tem a estação bem definida, né? E principalmente o inverno rigoroso. Nós não temos. Por isso as nossas madeiras brasileiras não são boas para fazer instrumento, tá? Agora, para arco, nós temos a melhor madeira, que é o pau-brasil. Nós temos a melhor madeira para fazer o arco, tá? Mas agora eu não sei dizer exatamente o porquê. Eu sei das propriedades do pau-brasil, que é uma madeira duríssima e que tem uma resina que é extremamente sonora, que é a brasilina. Agora eu não sei dizer o porquê que... Bom, eu acho que eu já respondi porque o Brasil, o pau-brasil é a melhor madeira, por conta dessa propriedade, né, de resistência dele, tá? Então nós temos o maple, no, que é... Já viram uma madeirinha do Canadá, que é uma folhinha? É aquela árvore, né? Lembrei de outra madeira usada aqui também, o plátano. Né? O plátano é a araucária, porque o plátano também tem aquela folhinha parecida, né? É, plátano tem muito em Campos do Jordão, né? É, já fizeram violinos com plátano, com araucária quase até hoje, mas a propriedade de resistência e de som não é a mesma daqui. Então o maple é essa madeira rajada que a gente vê, né? Ela tem a resistência ideal para o fundo, para as laterais e para o braço, né? Para o tambor a gente precisa de uma madeira mais uma madeira menos resistente, tá? Que é o abeto. É um pinho, seria um pinho, né, que a gente usa, seria a madeira do tampo. E essas linhas escuras que a gente vê, ele é cheio de linhas, né, o tampo. Cada linha escura do tampo que a gente vê é um inverno que passou, que a madeira cresceu lentamente. Cada linha clara é fora do período do inverno que a madeira cresce mais rápido, tá? Então aqui a gente prova porque tem que ser perfeitamente definido, né? E um inverno bem rigoroso, tá? Então, a verde... É mais dura esse período do inverno, que ela fica mais escura? É, exatamente, é mais dura. Exatamente. Cortar a gente percebe na hora que a gente vai cortar, né? Quando a gente pega para planar, é claro que acaba rápido, mas a gente percebe na hora que está trabalhando, na mão a gente sente que o inverno aqui da madeira é mais duro do que o outro, né? Mas o abeto ele nem se compara com o maple, né? Aqui em português seria bordo, o nome correto dessa madeira seria bordo, né? Abeto, porque o abeto é em português, né? Abeto e bordo, né? Ou pinho também. Tem gente que conhece como acero, que seria em italiano, acero, essa madeira, tá? Então são as madeiras tradicionais usadas, são as madeiras que mais deram certo para fazer a construção. Né, o abeto e o maple, né, usado no maple no fundo, nas laterais, no braço, abeto no tampo e o espelho geralmente em ébano, né, o ébano que é preto, mais resistente e também mais sonoro também, tá? Então, ó, como que é mais ou menos construído assim? Vamos imaginar, a gente tem o diâmetro da árvore. Você corta, fatia ela como se fosse. Fatia como se fosse um queijo, vamos imaginar assim, tira aqueles triângulos. Desse triângulo você abre de novo. Você tem ali já a madeira, você junta essas duas peças e tem as madeiras para fazer tampo e fundo. Tá? Do meio desses dois triângulos, você pode tirar as faixas para fazer ali. De cima e do abeto você pode tirar. É difícil sem um instrumento aberto, né, para mostrar, mas existe uma barra aqui dentro que você pode tirar também dali, tá?
basicamente, não sei se está dando para a gente ilustrar, eu vou trazer semana que vem as madeiras aí, para mostrar um pouco mais nas ferramentas. Que bom. Né? Mas, basicamente, para vocês entenderem, desses dois triângulos que a gente abriu e juntou, uma parte vai ficar reta e outra parte vai ficar como um telhado, que a gente imagina assim. Esse telhado é o que a gente usa para fazer a parte externa aqui, por isso que aqui é mais alto. Tá? Então, tudo começa de uma junção de duas peças, um lado fica perfeitamente reto e o outro a gente vai fazendo essa bombatura. Tá? Como que é curvada essas partes aqui com calor? Você tem uma forma, assim como fazer um bolo, um pão, tem uma forma que você coloca a massa ali e depois que está pronto vai pegar o formato daquela forma. Então a gente tem uma forma também com esse formato. Essas faixas são finas, você dobra ela com calor, cola nessa forma, depois de secado, colado o tampo ou o fundo, fica nesse formato. Tá? E tem os blocos aqui para dar a resistência à estrutura. Tem um bloco aqui, quatro blocos aqui para dar essa estrutura. O que mais? Qual é o tempo, mínimo assim, para construir um instrumento? Bom, 3 meses no máximo se você trabalhar nele todo dia. Dedicar aí umas 6-8 horas por dia, você faz do zero até esse ponto. Um violino no céu também. Se você dedicar, todos os dias, em 3 meses você faz um instrumento. Né? A proporção é a mesma, o violoncelo, é claro, vai cansar bem mais. Mas é maior, né? Tudo assim. Mas também em 3 meses é possível fazer. Tá? A fase mais demorada é a do verniz, porque você precisa respeitar a secagem. É quase 1 mês só para verniz. Dependendo do verniz que você usa, são 3 semanas e meio, pode chegar a 1 mês. Essa cor que a gente chega, ela é conseguida aos poucos. Né? A madeira é branca, né? Imaginar a cor dessa parede assim, e você começa de camada em camada até chegar na cor. Não, depende de vocês, é um instrumento respondendo àquela verniz que você está colocando. Exato. Ele vai se transformando ali. Também, pode acontecer. Ficando mais claro, mais escuro, mas você controla isso com, você controla. Com a quantidade de mãos que você vai fazer. De mãos, exatamente. Você faz já uma quantidade de verniz para você usar até o final. Porque geralmente sobra, né? Se você fizer pouco verniz, você vai ter, muito difícil de você, acabou, no meio do caminho, vou ter que fazer mais. É muito difícil você conseguir a mesma proporção que você fez e pode dar diferença de brilho também. Se você usar diferentes vernizes ao longo do processo, pode dar diferença de brilho. Né? Porque a gente vai envernizando, vai nivelando, né? E quando você nivela, você revela a camada de baixo do verniz. Né? Então, e é importante que seja gradualmente assim, para dar a resistência necessária, a cor e a resistência necessária. Se eu fizer um verniz com uma cor muito forte, muito carregada, e atingir já a cor final em poucas demãos, torna frágil o instrumento. É um verniz que vai sair fácil com o uso, com a mão, com qualquer batidinho vai sair. Esse seu eu estava dando um exemplo de um verniz bem resistente. Né? Esse aqui é bem resistente, é totalmente o contrário. Mas tem verniz, se você não controlar a mão certa, fica frágil. Eu tenho umas diferenças. De verniz? Eu acho. Tem tipo uns buracos assim, mas eu acho que ele não passou. Mas também já é medido. Isso é normal acontecer. É muito normal acontecer. Essas mesmas regiões que eu falei que descobre, são regiões que geralmente o verniz fica mais claro. Né? Tem instrumentos muito antigos que a gente encontra que no período barroco não usavam nem espadeira nem queixeira, aqui também não tem verniz, né? Porque aqui embaixo da queixeira não saiu verniz, né? Ficou mais claro, não se usava, né, a queixeira nem a espadeira, acontece de atacar também, né? Aqui na região do meio, às vezes as pessoas, sempre por colocar o violino assim, seja no estojo, numa mesa, aqui, né, também, um instrumento muito antigo, você vai observar que falta verniz aqui nessa região mais alta. Acho que vou deixar mais para semana que vem, falar mais. Quer me ajudar, Heitor? Não, eu acho que ele já
receberam bastante informação. Falei um pouco como, né, em casa, como tentar, falei da importância de girar a cravelha aqui, né, para sempre ver se a cravelha não está travada ou voltando demais, não se acomodar tanto no microafinador. Falei de a cada seis meses levar para o luthier olhar, observar, né, o instrumento é bem delicado. Isso quando o instrumento não mostra, né, que chegou a hora de fazer manutenção. Às vezes acontece alguma coisa em 2 meses, nossa, mas foi 2 meses que eu fiz a manutenção do meu violino, o som dele mudou completamente. Alguma coisa aconteceu, é hora de fazer manutenção também. Eu estou olhando o meu aqui, eu acho que eles fizeram alguns trabalhos para deixá-lo mais antigo, gastando verniz em alguns pontos. Exatamente. É, tem um trabalho de envelhecimento, né? A gente chama de envelhecimento artificial. É. Seria isso. O violino antigo é o envelhecimento natural. Porque pode ser provocado. Você pode querer fazer uma cópia de um instrumento e deixar com as marcas. Aqui tem um escuro, aqui tem uma outra, né? Uma batidinha, alguma coisa assim. Atrás aqui é o exemplo que eu dei do seu violino. Então, você vê que está quase sem esse canal e sem mais claro, né? Mas isso é uma questão só estética, porque isso não influencia no som, uma vez que você está fazendo só para estética. Quer dizer que o seu instrumento é velho, porque quando você for tocar, o som não vai, né, remeter a uma coisa assim, né? É, exatamente, mas eles têm. Quando você constrói um instrumento, ele, dependendo da idade, pode ser quando você quer, ah, eu quero fazer uma cópia de instrumento antigo, você pode escolher uma madeira que você compra por muito mais tempo. E isso pode ajudar também, entendeu? Ele vai ter aquele som de ainda de violino novo, mas a idade da madeira diferencia também, entendeu? Tem um, a gente fala que tem um violino novo que o tio acabou de fazer, mas soa já com um violino bem tocado. Madeira está perfeita de seca, né? Madeira que se fica por anos e anos. Tem uns mitos, não sei se vocês já ouviram aí, com os alunos que falam que eles não limpam o breu, deixam o breu bem sujo lá, porque falam que envelhece o instrumento, quanto mais tempo o instrumento, meu violino tem 40 anos, 50 anos, meu violino antigo, ele vai tocar, o som é qualquer coisa, né? É, pode acontecer, você já ouviu? Já ouvi, porque justamente quando a gente pega os violinos antigos de mais de 100 anos aí, essa região geralmente é mais escura, porque o breu derreteu, grudou e ninguém mais conseguiu limpar, né? Só que 100 anos para mais que isso vai acontecer, né? E vocês removem bastante o breu? Sim. Usando quais produtos? Uma série de polidores. A gente vai desde o detergente, eu estava falando para eles que é mais seguro em casa. Pega um paninho, passa um detergente em região pequena, já termina de secar, né, com água, ou assim. A gente usa polidores, produtos da Rio, da Virasco. Eu já usei até álcool 92, só que é um perigo. Esse eu olhei, falou álcool para ele, o verdinho já está derretendo. Agora esse aqui é. Eu estava falando, não saia falando por aí que vai limpar o verde com álcool, porque nunca se sabe o tipo de verniz. Né? Qual outro produto que é legal para limpar também? Aquele que a gente tem em casa também, cerveja, multiuso, funciona bem também. Tá. Né? E essas regiões são as mais chatas, eu estava falando, essa região do meio, perto do cavalete. No violino, o C esquerdo e no cello, o C direito. Tá. São as regiões que o breu gruda. O breu é ingrato, você está tocando, ele já derreteu e já grudou. É. Né? Então, daí. Mas você consegue em casa limpar bem. Assim, a Juve vai. Eu estava falando, ajudar os dois, ajuda o músico, ajuda o luthier, quando o músico em casa termina de limpar. Termina de tocar, já vai e já limpa. Agora, não fique preocupado, assim, não estou conseguindo tirar essa região, não sai de jeito nenhum. É normal. Em casos que é só mesmo o luthier que consegue tirar. Né? E você falou de contrabaixos também, a respeito de construção, madeira, alguma coisa assim? Você conseguiu falar dos mais? Contrabaixos, não. Por quê? Assim, a quantidade de madeira envolvida para fazer um violino é pouco, né? Sim. Para um cello já é algo mais. É algo mais. Madeira para fazer 4 violinos faz um violoncelo. É. E contrabaixo, como é que é? Ou é utilizado. Mais ou menos por aí. Ou se utiliza outro material, existe também compensado. O que se faz?
hoje, tem todos os níveis assim como violino. A gente tem o de compensado e tem o de madeira maciça. Como o contrabaixo é muito grande, hoje a gente tem mais o uso das ferramentas elétricas, mais grosseiras assim. Plaina elétrica para plainar um tampo com o contrabaixo, desengrossadeiras a gente pode usar. Mas aí acaba, isso eu estou falando para economizar tempo, né? Ganhar tempo, poupar o braço também, né? Porque para fazer, para escavar um contrabaixo é pesado. O contrabaixo com certeza passa desses 3 meses da construção. Ah, é. Né? A gente na outra aula a gente conversou um pouquinho sobre aquecimento. Eu queria retomar isso daí e um pouquinho também do estudo diário que a gente faz. Isso é até um bom material para a gente ter gravado para algumas pessoas em casa depois poderem assistir e, né, servir como uma ajuda, um guia para melhorar, otimizar os estudos. Então, a gente, na mão esquerda, a gente tinha falado um pouquinho de algum aquecimento, né? Vamos fazer aquele nosso aquecimento de levantar bastante o primeiro dedo, escolhe qualquer corda, mantém os outros dedos pressionados. Só que a pressão dos outros dedos não precisa e não pode ser muito forte, né? A gente não pode apertar de um jeito tal que vai dar cãibra, vai dar alguma coisa, vai dar algum problema físico depois, né? O próprio cansaço. Então, a gente pensando em levantar bastante o dedo e abaixar também com energia. Ou seja, a gente está fazendo um trabalho eficiente do dedo, né? Aí a gente troca de dedo, a gente faz esse trabalho com todos os dedos, né? Verificar assim, para a gente fazer essa mecânica, fazer essa parte funcionar muito bem. O que a gente está querendo é coordenar de uma certa forma cérebro e toda a parte muscular para que fique eficiente. A hora que a gente vai precisar de agilidade, que a gente consiga. Então vamos pegar na corda ré e agora começar a trabalhar. Isso daqui é um estudo de crinado, que já é famoso, que já é difundido e que a gente vai aplicar. A gente faz o ré. Desce com energia. Vamos lá, todo mundo tocando então. São 4 dedos, 3, 4. Velocidade rápida, né? A gente está querendo esse comando muito eficiente e todos os dedos a gente quer que se desenvolvam bem e por igual. Ou seja, não tem nenhum dos dedos que a gente fale
ah, esse é mais fraco, esse eu não trabalho tanto, esse eu não preciso tanto. Aí a gente faz um movimento contrário também. A gente estava fazendo a descida, né? Que tal fazer... ser um professor de si mesmo, de ter em casa uma fonte de pesquisa, estudo, desenvolvimento, desenvolvimento da técnica pessoal e não ficar sempre dependendo de uma outra pessoa, não precisar ter um professor para dizer, não, faça isso, faça aqui, faça dessa forma. Você sempre pode se guiar, você pode bolar os seus estudos e sempre verificar se você está bem, se está levantando o ombro, se está realizando o movimento corretamente. Claro que tem que estar com som bacana, afinação, todas as características boas, né? E aí a gente pode, por exemplo, pensar nesse ritmo. Um, dois, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, fazer essa uma das variações. Então a gente tá um terão pim ori pó mira pim ori pó. O que a gente está fazendo com essa variação rítmica é misturando tanto o movimento que a gente fez de abaixar com energia, quanto aquele outro de levantar com energia, levantar o dedo com energia, né? Isso daqui para estudo de trinado, ele é progressivo, a gente está realmente dando instruções para músculo, nervos, tendões, né, de como a gente quer que funcione. Aí a gente pode chegar numa aplicação mais direta, que seria... bater a palma para a gente ter um metrônomo. Taga, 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 taga
3, 4. Ok. Descanso um pouquinho. Faz o inverso desse. A gente começou com a corda solta e o primeiro dedo. Faz primeiro dedo solto. Ou seja, mi, ré, mi, ré, mi, ré, mi, mi, ou si, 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 né? 3, 4. Esse daí é um bom estudo assim para você, deixa eu aprimorar, fazer um pouquinho de exercício de trinado, né? É, vamos pensar um estudo para arco. Vamos pensar como tocar escalas e pensar num arco, num estudo bom para arco. Claro que a gente está ouvindo as notas da mão esquerda, está tocando afinado, com um som bonito, com tudo certinho, né? Pensando na articulação. A mão esquerda está tudo em ordem, dedilhados e tudo mais, mas a gente está se preocupando com a mão direita. Vamos pensar no arco. Então, ó, vamos fazer duas oitavas, sol maior. E a minha proposta é a seguinte, a gente fazer ligada de duas em duas. Fazendo um movimento circular, um movimento mais em forma de onda possível. Então, para cada nota eu vou... descobrindo qual que é o máximo de ângulo aqui, ali, para não esbarrar nas cordas vizinhas. Vamos fazer uma vez? 3, 4... degrau, entendeu? Agora é uma boa hora para falar do dedilhado, que aqui de cara a gente tem uma mudança de posição. E para descer, como é que é? Como fazer essa descida soar mais limpa, né? Essa mudança de posição para cello. Fala um pouquinho com eles aí de... a mudança
antecipação de movimento. É uma série de coisas que são para para a posição seguinte ficar mais próximo. É quase uma substituição. Isso a gente tem que utilizar várias vezes, né? Então é uma ótima noção essa daí, né? Para a gente sempre poder aplicar. Não só isso, sobre posição, transposição, mas a nossa mente sempre tem que antecipar o movimento seguinte. Assim como na vida, a gente tem que estar preparado para o que vem. Por exemplo, se você gasta todo o seu dinheiro que você tem hoje, amanhã vai ficar ruim. Se você quer trocar de violoncelo, não vai dar. E na vida adulta, se você pega o teu salário todo e, ó, torra e faz as festas e só, né, vive no bem bom, na hora de pagar as contas do mês, vai pro negativo. A mesma coisa a gente está pensando aqui pro nosso instrumento. Que tudo a gente tem que tentar antecipar. Alguns movimentos a gente vai realmente fazer uma antecipação, uma preparação para o que vem, né? Para a situação seguinte. Vocês querem brincar um pouquinho dessa passagem? Que é a passagem do... Depois você elimina. Primeiro você faz ele com a tranquilidade, sem pressa. Aí a gente desce, sem problema. Aí, esse é um outro estudo que vale a pena a gente passar depois do estudo de escala. Vamos para aquela nossa variação. Variação que o Ricardo quer fazer do estudo de 2/8 de escala. Vamos ver. Thank you.
o que, que você acha que pode ser pensado nesse estudo que a gente foca? Necessariamente para o corpo, mas sim para a parte teórica da literatura, a gente está fazendo. Seria a gente é mais. Esse estudo é bom para a parte teórica. Esse daqui que o Ricardo citou, para articulação é muito bom, né? Para a gente ter essa clareza, para a parte mecânica, né? Dessa articulação funcionar bem. O nosso controle ritmo, controle de espera, para e etc. Nossa, tem uma dúvida do estudo, né? Porque eu percebi que era ênfase no meio do ato, né? Não precisa necessariamente ser uma ênfase no nosso variável. Sim, a gente vê a dinâmica do som, né? Que é uma intensidade, né? Sabe uma variante dessa variação? Fazer com arco separado. Aí a gente já deixou de pensar tanto na esquerda e está pensando nesse arco super eficiente que faz taran, taran, taran. Praticamente o movimento que a gente faz para baixo é o ativo. O movimento para cima é reflexo. Ele vem automaticamente, a gente. Etc. Vamos lá, vamos usar a criatividade. Bola um estudo, um exercício de escala de duas oitavas. Afinação e som estão sempre lá, estão sempre sob controle.
a gente trabalhar com a articulação, se a gente vai fazer mais staccato ou não, ou mais ligado, ba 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 ba, ou pa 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 staccato, pa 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 pa. Aonde a gente vai acentuar? A gente pode acentuar as curtas, ou pode acentuar as longas, ou todas, ou sem nenhum acento, né? São diversas coisas que a gente pode explorar a partir de uma simples variação, né? A dinâmica em geral, a gente pode estar trabalhando com diversas dinâmicas, região do arco que a gente está usando, a gente pode limitar para usar somente a parte superior ou a metade inferior, né? E aí faz uma variação de escala em duas oitavas. Perfeito. Eu vou tentar traduzir isso em ritmo, figura rítmica. Se você fosse escrever, então seria um sol que figura colcheia. Dava a sugestão de fazer a unidade, não tem problema, mas que tal colcheia pontuada e a figura mais curta semicolcheia? Pode ser? Ou seja, a gente tem colcheia pontuada, semicolcheia, colcheia pontuada, semicolcheia, essa sequência rítmica. Bora todo mundo fazer? É, que região de arco? Não, acho que o meio seria o melhor, né? Tá, ok. É como você bolar. Sabe por quê? Exato. Você um dia está estudando para trabalhar talão. Um outro dia você quer trabalhar ponto. Um outro dia você fala, não, eu preciso trabalhar no meio ou trabalhar em espicato. Né? Cada dia você está criando uma situação diferente. Você está se desafiando, se propondo a tocar de uma maneira diferente. Teve um professor que te falou isso? Não, você está bolando porque você quer descobrir algumas deficiências, quer explorar cada vez mais o teu arco e a mão esquerda, claro, para que tudo funcione cada vez melhor, né? Então vamos lá, eu vou para a gente fazer no meio, tá? Aqui os violinos. Mas se vocês quiserem fazer no meio, eu vou fazer um acento na mão. Ok. Thank you.
esse staccato, a gente tem que fazer um tamanho arco nessa região aqui do onde segurou o arco. Uhum. Muito bem. Ótimo. Bom estudo para a gente treinar esse picato, né? Esse picato a gente pode agora querer fazer aqui, mas agora uma outra situação a gente pode querer fazer aqui também. A gente pode querer fazer a seguinte variação de notas dessa... Olha que interessante a gente fazer. Se tivesse escrito isso para a orquestra, e a gente vai querer tocar isso bem, a gente não quer tocar, não, está escrito aí, mas tem um naipe inteiro, eles tocam, eu fico no bolo, está tudo certo. Esse é um pensamento possível, mas que não é bom, não é o melhor. A gente, né, quer se desenvolver bastante, quer tocar melhor, né? Aceita os desafios do instrumento, a gente quer que essa variação soe melhor. Vamos tocar mais rápido então. O que que acontece com o espicato? Ele vai tendo que ficar cada vez mais no meio para ficar mais ágil. Aqui no talão ele é mais pesado, mais articulado, acentuado, mas ele não tem a velocidade que a gente precisa quando a gente quer. Certo? E vamos ver se a gente está sincronizando bem com a mão esquerda. 3, 4. Com todas as características boas para a gente tocar cada vez mais rápido, não é? Então vamos lá? Pinça na mão esquerda. 3, 4. Do arco e começando, né?
começando numa hora diferente. Vamos tentar todo mundo tocar junto, né? Atacar na mesma hora. 3, 4. Em ao contrário, começar assim. Opa! O desafio agora é que a gente tá top, né? Começou para cima, retoma e tem que aterrissar para cima. Difícil, meio estranho. Meio chato, mas bora lá, que a gente adora desafios. Tá lá. E situações onde a gente tem desafios de ar, coisas para melhorar, coisas para para tocar melhor e que mais para frente a gente vai usar. Em alguma outra música, em algum momento a gente vai usar essa técnica que a gente está explorando. Bom, aí a gente falou das escalas, trabalhou um pouquinho do arco. Agora, que tal a gente trabalhar a respeito de mudança de posição? A mudança de posição para a gente, que é de cordas, ela tem que ser eficiente. Eficiente no sentido de chegar no lugar certo, velocidade em segundo lugar e muita precisão, né? A precisão tem que ser absoluta. A gente saber que a gente está saindo desse ponto A, chegando no ponto B e que vai ser sempre esse ponto B exatamente. Nunca a gente vai, pode acontecer, de cair um B', B1, B2, B3, um ponto próximo do B, que não seja exatamente o B, mas a gente quer que caia, que vá de A para B. Então, vou propor aqui um estudo, que a gente comece. Sempre ligado. Mantendo o Mi, primeiro dedo, como base e sempre arrastando o primeiro dedo. Coisas a se pensar e que é bom a gente trabalhar durante o percurso, aliviar um pouquinho a pressão. A gente não precisa arrastar o dedo como se pesasse uma tonelada, né? Sai do ponto A, vai para o ponto B, em um certo ponto, no meio do caminho, o dedo tem um alívio. Quando a gente vai mais distâncias maiores, a gente percebe isso. Que a gente não pode arrastar o dedo como se pesasse uma tonelada. Certo? Movimento da mão com precisão, a gente está treinando acertar o ponto certo. De um ponto A para o ponto B. Sempre e que o nosso cérebro está aprendendo isso. E que a gente vai acertar todas as vezes que a gente precisar. Mas para frente você vai tocar o Sansan, aí você vai acertar a nota direitinho. Tá lá, você programou teu cérebro que aquilo lá vai acontecer, né? É essa a nossa intenção. Vamos tentar então fazer assim. Mi, fa, fa. Não precisa ser muito forte, o mezzo forte ou o mezzo piano vai muito bem. Thank you.
D, que agora no caso a gente fez para a gente a quinta posição, a mão e a posição de braço e pulso tem que estar correto, tem que estar correta a posição. Não pode estar só o dedo que vai, está totalmente errado. A gente está trabalhando todo o conjunto para que caia na posição certa, certo? Então, existe o arredondar aqui dos dedos, do pulso que sobe, desse mecanismo todo, né, que tem que ocorrer para realmente ter a mudança de posição correta. Vamos supor que a gente fez isso daí até o... Tá? Pode pensar em fazer a descida também. Outro estudo. Fazer um, dois. Tudo com dois. Tá? O que que aconteceu? A gente começa a arrastar. Arrasta para descer. E o dedo só vai descer no lugar certo da afinação dele, tá bom? Bora lá? Um e dois. Thank you.
uma música para tocar também, para ensaiar, se a gente quiser. Né? Ou se você quiser criar alguma outra, algum, falar de alguma coisa específica, fica à vontade. Então deixa eu distribuir aqui essas... para vocês. Eu vi uma música lá que para a gente pode ser interessante. Para a gente tocar também. Não, eu acho que a gente podia pegar um que é um estudo. Oh, ok, vamos tocar esse Troika? Vocês lembram que a gente tinha pensado em dar essa característica de
dança. Dum, dum, dum. Vamos fazer agora um pouco mais rápido e com taca, taca, taca. Então nós acertamos. E o que a gente vai querer é dar mais caráter a essa música, né? Um estilo mais de dança, algo mais pomposo. Ó. Especialmente tom, com tom, com tom. Só, só vocês tocam aí com as violas, porque os violinos eles estão na seguinte frase: na corda eles estão. Nota parada. Então, esse nosso ré parado tem vocês tom, com tom, com tom, né? Com uma participação especial desse pesante. Faz só a corda direto para a gente treinar a nossa finalização. Um, dois. Tá? A corda diretamente da nossa corda. Vocês têm a corda escrita? Não, não. Não. Então a gente conta do final. Um, dois, três, quatro, cinco, seis últimos. Seis últimos compassos. Ok. Um, dois. Aí, ficou bem legal, muito bacana. Eu coloquei aí essa música. Que aí você passa para eles. Malhadeiro. Malhadeiro. Que é uma boa hora para a gente fazer algumas propostas de como tocar mais rápido. Eu tinha também numa outra aula falado de variações para a gente poder tocar mais rápido. Aqui é um dos exemplos que a gente pode utilizar daquelas nossas variações. Então eu vou pegar só um exemplo. Só essa linha 1, que ela o que que é esse exemplo 1? O que que é essa sequência? O que que você acha que é? Qual que é o padrão que você enxerga nessa sequência? Que ela é assim, ó. Vou te dar uma dica. Ela começa com Ré sol.
Aí ela repete quatro vezes. Um, dois, três, quatro. Aí depois começa com o dedo um. E repete. Um, dois, três, quatro. Dedo dois. Certo? Dedo dois, três, três, quatro. Dedo três. Maravilha. Então é isso, né? Essa sequência de notas. Ela foi feita para a gente articular muito bem a mão esquerda, talvez mais para frente ter agilidade. Vamos tocar ligado, de 12 dedos. Tá bom? Essa vez que a gente vai ler, vamos pensar em piano, tocar em piano. Ori, três, quatro. Chegar ao final desse estudo, conseguir tocar esse trecho melhor, mais rápido, mais ágil. Eu vou fazer a seguinte variação. Tá? Rápida, longa. Rápida, longa. Vamos lá? Três, quatro. Dois, três, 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 dois,
negócio de estacato, mas não tá encaixando. Não consegui encaixar. Pede ajuda pro Ricardo. Fala pro Ricardo, ah, queria bolar um estudo tal. Ah, tá, thank you.
Aqui sempre é do natural com violino, tá? Deve ser do junto. Tem um lugar que ele põe. Esse compasso aí, né? O violoncelo é muito fácil, né? Só tem segundo, não tem nada, né? Não tem nada, nada, nada pra gente aqui. Vamos fazer mais rápido? Vamos lá? Pode ser uma vez mais rápido? Pode começar direto do 9. E vamos pra casinha 2. Então, já vai pra casa 2, isso. Tá? 1, 2, 1, 2. Tá, 1, 2.
vamos. Essa, o padrão mudou, né? Vocês viram que o Pedro estava falando? Aqui não repete tanto, né? Já é som só. Ré, Fá, Ré, Fá, Mi, Fá. Depois ele vai repetir isso duas vezes e depois já é outras coisas, né? Tenta perceber o que pode te ajudar, né? É, tem gente que pensa nos dedos, eu, na minha cabeça, eu sempre canto as notas, me ajuda a ficar cantando. Assim. Eu canto nota por nota, é pra mim, né? Depois, com o tempo, eu decoro, né? Só de olhar, já sei, assim, né? Mas tem que estar percebendo o que te ajuda aí. Vai lá, um, dois, um, dois. Porque senão você começa só a ficar meio que procurando como fazer aquilo, como fazer aquilo. Né? Para ficar automático, ajuda muito se a gente cantar isso aí. Tá bem? Tá bem, gente. 5 horas, vamos terminar. Deixa o número 5 para a próxima aula. Obrigado, gente. Semana que vem a gente continua. Troca, você tem isso.